Galera, olha como um animal come banana. Vocês comem assim, vocês são desumanos. Olha como ele tá comendo banana. De lado. Quem faz isso? Tem que comer banana, pegando a banana e comendo assim, do biquinho até o fim, assim, ó. Minha. Não, ele come de lado. Só um copinho, galera. Isso assim é pra comer milho, Galera. não banana. Galera, só um copinho. Só um copinho de vitamina. Daqui é o naturalmente que ele come por dia. Everyday I come. Esse animal tá comendo banana de jeito errado. Você não deve viver em sociedade. Quem concorda, deixa o like.